É bom ser uma visita bem recebida como outras. Tu também foste bem recebido, que visita, não é? Parece que é assim que te chamam. Mas é um prazer sempre estar aqui em casa, porque a história com esta Assembleia, com esta Igreja, data já de muitos anos, e é sempre um prazer estar em casa. É um prazer estar em casa e ver caras já antigas, caras novas, e acreditamos que esta Igreja não está aqui por acaso. Aliás, nenhum de nós está aqui por acaso. Ah, é delicioso, foi delicioso ouvi-lo, honestamente. É a vida de todos os dias, é a vida de cada um. Ah, e é bom nós sermos, ouvirmos coisas honestas, coisas que são assim, sem muitos floreios. É assim mesmo que as coisas são. E ouvir-me a mim, que não tenho a capacidade do pastor Paulo de falar como ele fala, que é sempre gostoso ouvi-lo e sobretudo em áreas em que nem sempre estamos à vontade para falar, e Deus lhe dá graça para abordar esses assuntos. Eu tenho uma outra maneira de abordar os assuntos, sou o que sou, não peço desculpa por ser aquilo que sou, porque foi Deus que me criou assim. E acreditamos que é quando nós nos juntamos, que realmente nós nos aperfeiçoamos. A Bíblia diz, ensina-nos que quando nos reunimos, uns têm os cânticos, outros têm profecias, outros têm palavras de conhecimento, exortações, segundo o dom que Deus que deu a cada um. E é bom nós estarmos realmente a beneficiar do dom que Deus tem dado a cada um. Tenho estado a pensar o que compartilhar e como não somente ter a alegria de estar convosco, mas de que maneira poderia ser útil compartilhando alguma coisa que pudesse ser edificante. E tive muita vontade de falar sobre um assunto que eu acredito que não é simples, não é assim uma coisa muito profunda, mas ao mesmo tempo gostaria de relembrar a importância do crescimento. Falar sobre crescimento é importante. Nós gostamos de falar de crescimento porque toda a gente gosta de ver as coisas a crescerem. Bem, todas as coisas não, porque às vezes quando o mal cresce não é realmente o que nós mais desejamos. Mas quando, pronto, falamos em crescimento, é que as coisas estão a prosperar e tudo mais, e esquecemos que efetivamente, a partir do momento em que nós nascemos, nós começamos a crescer. E o crescimento faz parte da vida. Aliás, crescer é viver. Ou viver é crescer, não sei bem como dizer, mas acho que não se pode viver sem crescer. Não se pode viver sem crescer. E se nós não queremos crescer, estamos a dizer não à vida. Há pessoas que pensam que não precisam de crescer mais, é como se estivessem a dizer não quero viver mais. Porque vida é crescimento e sempre vamos crescer na nossa vida, e eu gostava de desenvolver alguns pensamentos que nos poderão levar a considerar que, qualquer que seja a nossa idade, nós continuamos a crescer porque este é o desejo de Deus. Porque este é o desejo de Deus. Um verdadeiro pai, uma verdadeira mãe, mesmo se ele gosta de ver o seu bebê, e há aqui casais que estão a tomar gosto em terem bebés, e eu felicito-os por isso, mas o desejo de um pai, de uma mãe, não é de ver o seu bebê ficar sempre bebê. É verdade ou não? É de vê-lo crescer. Se o bebê não cresce, ele fica preocupado e vai levá-lo ao médico. E vai ver o que é que se está a passar, porque não se pode conceber a vida sem entender que há necessidade de crescimento. E vamos continuar sempre a crescer durante toda a nossa vida, e só pararemos de o fazer quando estivermos face a Ele. Porque somente aí nós veremos como ele vê. Até então, nós vamos ter sempre que crescer. Mas crescer para quê? Crescer para envelhecer? Não.
Qual é o propósito do crescimento? Porquê é que nós crescemos? Qual é a finalidade do crescimento? É muito simples. É levar-nos à maturidade. É levar-nos ao aperfeiçoamento. Isto é importante se um homem, se um animal, se um ser vivente quer reproduzir vida, ele vai ter que crescer. Ele vai que passar do estado infantil ao estado adulto. E somente aí ele poderá reproduzir. E poderíamos continuar. Ninguém é sábio aos 15 anos, aos 20 anos. Quando a gente quer ouvir falar sobre sabedoria, vai tentar chegar-se de alguém que já cresceu mais. Quem é que está disposto a comer um fruto verde se ele pode comer um fruto maduro? Mas tivemos que dar tempo ao fruto de crescer. Quem é que quer morar numa casa inacabada? Por vezes nós estamos a morar numa casa que começámos a fazer, mas não é para viver assim toda a vida. Nós queremos viver numa casa acabada, finalizada. Quem é que quer ser ensinado por uma criança inexperiente ou inculta? Quem é que vai aceitar começar a ver um filme sabendo que o filme só vai até metade? Se nós aceitamos a vida, é para irmos até ao final dessa vida. Aceitamos que há um percurso, aceitamos que há um crescimento e que esse crescimento tem uma finalidade, há um propósito em tudo isso. E para estarmos, sentarmos isso sobre as Escrituras, gostava de ler Efésios capítulo 4, versículo 11. E vamos tentar entender a razão mesmo pela qual Deus deseja crescimento e deseja que a igreja cresça. Deseja que a igreja cresça em todos os sentidos da vida. E igreja não são edifícios, mesmo se esta casa é linda, bonita. Eu acho que é bonito nós vivermos em casas que nos recebem e que são dignas e mostram também um pouco aquilo que nós somos, mas igrejas não são casas, igrejas não são edifícios, igrejas não são catedrais, a Igreja de Cristo não é uma basílica, a basílica era aqueles edifícios públicos dos romanos no estado, mas que se tornaram igrejas. A gente pode fazer igreja em todo o lado, nós podemos fazer igreja aqui como estamos a fazer, como se nós não tivéssemos um teto, podíamos fazer igreja no jardim. Porque igrejas são pessoas. Amém? Igrejas são pessoas. E diz que aonde dois ou três se reúnem em nome de Jesus, Ele está no meio deles. Independentemente de onde eles se encontram. Não é? Ele até se encontrou no meio de um forno, não é? Lá com Sadraque, Mesaque e Abednego. Não é? Situações menos... Nem poderíamos imaginar que fosse possível. Jesus está lá. Quando a igreja está, quando dois ou três estão presentes, Jesus está. Quando alguém está a fazer igreja, com pessoas, claro, Jesus está presente. E eu acho que isso é importante nós termos isso em mente para nós discernirmos a igreja. Porque igreja são pessoas. Discernirmos o corpo. Não um corpo martirizado numa cruz que nós vimos adorar e nos prosternar com todo o respeito que nós podemos ter por pessoas que foram criadas nessa tradição. Mas quando a Bíblia nos diz para discernirmos o corpo de Cristo, é para nos discernirmos uns aos outros. Para vermos aqueles que estão com necessidade. Para reconhecermos um certo e determinado número de coisas naqueles que estão à nossa volta. Isto é importante. Para não fazermos mal, para não criarmos vingança, para não entrarmos em disputa, porque nós discernimos que eles fazem parte de Cristo, do corpo de Cristo. E nenhum corpo se faz mal a ele próprio, a priori. Então há necessidade de discernir isto, de ter inteligência para compreender estas coisas.
Mas Efésios capítulo 4, não tinhas, tu consegues pôr isso, vai ser interessante. Efésios capítulo 4, versículo 11. Se não, eu leio aqui, eu escrevi isto rapidamente, e diz: e ele mesmo deu a uns para apóstolos, e outros para profetas, e outros para evangelistas, e outros para pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé, ao conhecimento do Filho de Deus, o homem perfeito, a fim que, à medida da estatura completa de Cristo, para que não sejamos meninos inconstantes, para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Antes, seguindo a verdade em amor, cresçamos em tudo. Cresçamos em tudo, naquele que é a cabeça, Cristo, etc. Nós poderíamos ler o texto, que é lindíssimo e importante a ler na sua integralmente, mas queria fazer realçar aqui aperfeiçoamento. Porque é que nós precisamos de crescer? Para aperfeiçoamento. E crescer em tudo. Não só crescer numa certa área e não crescer noutra. É importante ensinar todo o conselho de Deus. Isto faz com que pais devem ter interesse em ensinar aos filhos não só uma forma de viver, mas de uma forma que nós chamamos cultura geral. Porque isto é importante. Vamos ter, de uma maneira ou de outra, necessidade de conhecer um certo número de coisas para continuar a viver de forma equilibrada. Esta é a minha oração, dizia Paulo aos Filipenses, capítulo 1, versículo 9. Paulo dizia que o amor de vocês, isto deve ser uma versão brasileira, não é? Que o amor de vocês aumente cada vez mais em conhecimento. Mas eu acho que há aqui gente que entende isto e que vai até gostar, não é? Que o amor de vocês aumente cada vez mais em conhecimento e em toda a percepção. Interessante. Esta palavra tem trabalhado comigo estas últimas semanas e estou a pôr de lado alguns apontamentos, porque eu acho que isto tem todo o sentido. Numa versão mais atualizada, Paulo diz: e peço a Deus que o vosso amor cristão aumente mais e mais e que ao mesmo tempo se enriqueça de conhecimento e de compreensão. Os franceses, algumas traduções francesas vão falar de inteligência. Não somente crescer no amor, mas na inteligência. Primeiramente no amor, porque o conhecimento sem amor não vale muita coisa. Inteligência sem amor também não vale nada. Mas que possamos crescer no amor, mas também no conhecimento e na inteligência. Isto fala-nos de bom senso, isto fala-nos de compreensão, isto fala de conhecermos, de sabermos coisas, de procurarmos saber. Há pessoas que pensam: ah, nós não precisamos, o Espírito revela-nos tudo. Eu não preciso, Deus revela-me tudo. Não, não é isso que a Bíblia nos ensina. Medita no livro, a fim que tu possas... Ajuda-me. Josué, capítulo 1, versículo 8. Sim, a fim que tu possas prosperar. Medita. Medita, começa primeiramente por ler e em seguida murmurar essas palavras. Aprendê-las quase de cor. Tomar conhecimento de... Isto revela algum trabalho. É alguma coisa que se faz de forma cotidiana. Há necessidade de uma certa disciplina para se alcançar conhecimento. Para se crescer em conhecimento, há necessidade de ouvir. Não é? É o que diz lá em Provérbios, capítulo 1, versículo 5. O sábio ouvirá e crescerá em conhecimento. Para tu cresceres em conhecimento, tu tens que ouvir.
Tu tens que aprender. Às vezes parece que as pessoas já nasceram aprendidas. Não é assim que se diz. Bem, esta é outra faceta minha. Eu não sei, o meu português é limitado. Eu torno sempre a dizer isso. Vocês estão mais à vontade em francês, não fluo bem em português. Vocês não levem a mal isso. E riam comigo quando eu não sei. E façam um pouco de mim, eu não levo a mal. Até tenho, pronto, não há problema. Mas quando às vezes nós falamos com pessoas, parece que eles não precisam que se lhe ensinem nada, eles já sabem tudo. São pessoas que são fracas em conhecimento e pensam saber tanto. Mas diz que o sábio, o homem sábio, a mulher sábia, ouvirá e assim crescerá em conhecimento. Nós sabemos que é Deus que dá crescimento, amém? Porque é Deus que dá vida e nós não sabemos como as coisas acontecem. Mas a verdade é que nós o crescimento não vem de nós. O crescimento vem de Deus. Mas uma coisa nós sabemos é que nós podemos influenciar ou, em todo o caso, interagir nesse conhecimento. E é aí que nós também devemos tomar consciência e aceitar essa responsabilidade. Por exemplo, uma planta devidamente regada, adubada, iluminada, cuidada, terá um crescimento evidentemente muito maior e em quantidade e em qualidade que se assim não fosse. É verdade ou não? Verdade ou não? Hã? Estás lá com as suas plantinhas ali, e regar no tempo útil, de vez em quando apresentá-la diante do sol, depois tirar porque há muito sol, é dizer, para que ela cresça bem. Há um cuidado especial. Há plantas que crescem e que nem precisa da atividade do homem, mas há plantas, nomeadamente as mais frágeis, em que tem que haver um certo cuidado para que elas possam crescer. É assim que nós fazemos com os nossos filhos, não é? Queremos que eles cresçam bem. Não somos nós que os fazemos crescer, eles crescem, porque eles vivem e ao viverem crescem. Mas nós interagimos com esse crescimento, fazendo de forma a que eles possam crescer o melhor possível, procurando transmitir o que nós entendemos que é o melhor para a vida, aquilo que eles devem saber, aquilo que eles não devem fazer, dando espaço para eles. Enfim, os pais que estão aqui sabem do que eu estou a falar. A qualidade do nosso crescimento é muito, por exemplo, do nosso crescimento como humanos, é muito influenciada pela falta de cálcio, muitas vezes. Então os pais têm essa preocupação de dar sempre cálcio, e não só aumenta as crianças, ou mesmo de uma má alimentação. Uma criança que não é bem alimentada, ela cresce, mas não cresce bem. Então há necessidade de dar uma boa alimentação na igreja. E eu sou pastor, aqueles com os quais o nosso amigo Carlos tem algumas dificuldades. Eu faço parte dessa raça. Na igreja, este é o meu cuidado como pastor, de ter o cuidado de ensinar todo o conselho de Deus. Não somente o que eu gosto, mas aquilo que eles precisam de ouvir. E isto é importante, porque queremos que as pessoas cresçam de forma equilibrada. Claro, vamos falar do poder de Deus, claro, mas vamos falar também no amor de Deus. Vamos falar também acerca do sofrimento, que faz parte da vida. E que às vezes não podemos continuar a crescer sem passar por lá. Há que falar disso. E não negar essa existência. E não dizer, não, isso não é de Deus. Não, é de Deus mesmo. E Deus está presente para nos fazer crescer. Pouco importa aquilo que nós estamos a viver na nossa vida, ou na etapa da nossa vida, se Deus nos permitiu viver isso, e se nós acreditamos nele, ele está presente em todas as fases da nossa vida. Não para que nós fiquemos lá, mas que continuemos a avançar com ele. Este é o desejo. Há de certeza que
há momentos na vida dos vossos filhos em que vocês não são as pessoas mais favoritas deles. Ah? Quando vocês obrigam a fazer coisas que eles não querem e que eles sofrem. E se tu me amasses realmente, tu davas-me isto e não me fazias... Ah? E a mãe diz, não, agora ficas aí e não... Ai, tu dizes que me amas e fazes-me sofrer desta maneira. É um sofrimento para ele e para os pais também, mas não, é algo que ele vai ter que passar para que se os olhos deles se abram para alguma coisa que eles não querem ver. E outras vezes por dizer, olha, o mundo é feito de injustiças também, mas tu não vais ficar desse sofrimento, eu vou-te tirar desse sofrimento. Tudo isso faz parte da vida e tem que ser ensinado. E eu acho que como pais e como os responsáveis espirituais, esta é uma realidade que nós temos que ensinar, sempre com uma finalidade. Dizer que a situação onde nós estamos não é a situação final. Porque o propósito de Deus, e nós ouvimos falar aqui das promessas de Deus, aquilo que Deus prometeu, aquilo que Deus falou, Ele vai cumprir. Amém? Portanto, temos sempre isso em linha de... Ajuda-me a pregar, Paulo. No nosso visor, para que os nossos olhos não vejam só a ponta do nariz, mas que os nossos olhos estejam focalizados sobre aquilo para o qual nós fomos chamados. Amém? Então, o que estamos a viver hoje vai ser ultrapassado, mesmo se por vezes é difícil e nós não sabemos como. A qualidade do nosso crescimento, estava eu a dizer, é muito influenciado por vezes por uma má alimentação, e aqui o trabalho dos pais é essencial na infância. Mas há filhos difíceis de tratar, hein, Carlos? Há difíceis filhos de tratar. Só fazem o que querem, desobedecem aos pais e mais tarde queixam-se que podiam estar melhor se tivessem ouvido dos pais. Alô? Temos aqui alguns desses, não? Ah, finalmente o velho tinha razão. Ah, ele tinha razão, mas já foi tarde. Já. Porque às vezes nós não queremos ouvir, não somos sábios. Porque o sábio ouve. E assim ele vai crescer. A chuva cai sobre uma terra seca. E é fantástico. E nós por vezes dizemos, oh Deus, envia a chuva. Porque a nossa terra está seca. Já aconteceu isso? Estou seco, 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 seco. E envia a chuva. E num momento particular nós sentimos a graça de Deus sobre a nossa vida. E sermos regados com chuva. E o que é que nós vamos fazer com isso? Ok, a chuva veio. Mas a chuva só sobre uma terra seca não chega para viver para um futuro. É preciso cultivar a terra. Finalmente, nós participamos também no crescimento que Deus nos quer dar. Deus vai fazer tudo, ele envia a chuva, mas está bem, ele envia, mas tu vais ter que remover a terra, tu vais ter que pôr as coisas em ordem, tu vais ter que semear, e não é porque a chuva caiu agora que tu já vais colher amanhã, mas as coisas estão a caminho para que isso suceda, e tu foste sábio, tu foste inteligente. Provavelmente porque já viveste coisas na vida que dizem, não, eu vou ter que pôr isto em ordem. E assim quando a chuva vem, tu dizes, uau, super. Não porque as coisas vão crescer sozinhas. Aqui uma, aqui outra. Isto é natureza normal, mas cultura não é natureza. Cultura já o homem interagindo nesse crescimento. Não somente para si, mas para os outros também. E assim nós não somos só, não recebemos só para nós, mas podemos também compartilhar com os outros. Porque fomos sábios naquilo que nós soubemos receber e saber crescer. Cada semente que é plantada
tem uma finalidade, um propósito, que nós chamamos um plano. Plano que muitas vezes nós não conseguimos alcançar porque nos ultrapassa, não se enquadra ainda na nossa mente de meninos. As crianças às vezes não entendem porque é que os pais obrigam a fazer isso, ou porque obrigam mesmo as crianças a dizer: não, tu vais ter que investir aqui, tu vais ter que semear aqui. E a criança diz: mas porquê é que eu vou ter que semear aí? Ele não vê nada. E tu verás mais tarde. Não é assim que os pais falaram para ti, que tu hoje falas para os teus filhos? Mas porquê, babá? E tu não, verás mais tarde. Porque há coisas que são difíceis de explicar. Mas tu sabes que vais ter que semear. Essa semente tem um propósito. Isto faz parte do crescimento. Aquilo que nós recebemos e que transmitimos. Isto é importante. A semente tem um propósito. Naquilo em que ela foi semeada, no lugar onde ela foi semeada. É por causa disso também nós não devemos semear, não importa aonde. Para que não semeemos tipo lotaria. Mas somos conduzidos, pedimos a Deus para nos realmente conduzir a semear. Porque isto faz parte não somente do nosso crescimento, mas do plano da vida que Deus quer que nós realizemos e cumpramos. O homem que cresce é um homem maduro. Isto é, um homem espiritual. Há pessoas que pensam que o homem espiritual é aquele que tem umas orações muito lindas, que fala de uma forma... Não vejo nada disso na Bíblia. A Bíblia até nos diz: cuidado com esses belos falantes. Porque Deus não olha a aparência, Ele olha o coração. E antes mesmo que tu peças, Ele já sabe o que está lá dentro. Lembram-se daquele publicante que chegou lá ao templo e: ah, obrigado que eu não sou como o fariseu que chegou lá a dizer: ah, não sou como aquele publicano, aquele menos que nada, porque eu faço isto, eu faço aquilo, eu... E o outro dizia: oh Deus, tem misericórdia de mim, que se calhar nem sou digno de estar aqui na tua presença. E diz que este foi justificado, mas não o outro. Amigos, o homem espiritual não é aquele que gesticula muito. O homem espiritual, e quando falo de homem estou falando no sentido neutro, homem e mulher. O homem espiritual não é aquele que fala em muitas línguas. O homem espiritual não é aquele que de repente tem, através de um carisma particular, vai movimentar multidões. Segundo aquilo que eu posso ler nas Escrituras e que eu posso aprender nas Escrituras, o homem espiritual, se eu encontro aqui outra vez o texto, o homem espiritual é aquele que discerne as coisas. E hoje, mais do que nunca, é importante nós aprendermos a discernir, a avaliar as coisas. E nós não podemos pedir a uma criança para avaliar coisas. São homens e mulheres que já viveram, que estão a crescer, que podem avaliar alguma coisa, que podem discernir, que podem distinguir. E nós sofremos de falta de discernimento. Não somente na igreja, mas na vida todos os dias. No nosso relacionamento. Na vida de casa. Onde está o discernimento? Para compreendermos o que é essencial e o que não é. Passamos montes de tempo com coisas que não valem a pena. Onde é que está o nosso discernimento? Isto quer dizer que nos falta maturidade. Falta-nos maturidade. Ou seja, precisamos de crescer mais. É ou não é? 1 Coríntios, versículo 2, capítulo 2.
versículo 14, e diz: o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, porque lhe parecem loucura, e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Mas o que é espiritual discerne bem tudo. E como é que eu vou tornar esse homem espiritual? Continuando a crescer. E eu parece-me que hoje consigo avaliar melhor que avaliava alguns anos atrás. E que acho que daqui a 20 anos, eu vou dizer, talvez que eu vou avaliar melhor daqui a 20 anos do que estou a avaliar hoje. Porque eu continuo de crescer e continuo de amadurecer. E este é realmente o crescimento que Deus quer para cada um de nós. Meus amigos, crescer não é facultativo. Eu não escolho crescer. Eu vou crescer, que eu queira ou não. Por isso é que há muita gente que cresceu e continua a agir como meninos. Mas eles não são mais meninos. E é isto às vezes é revoltante. A gente vê pessoas que cresceram, mas que continuam a viver como meninos. Diz, então, afinal eles, que é isso? Já têm idade para saber, como a gente costuma dizer. Já devia ter idade para saber. Esta manhã o que eu queria dizer com isto era uma chamada de atenção, pedindo ao Espírito Santo de Deus para falar ao mais profundo da nossa vida. Para que na vida de todos os dias, nós não somente aceitemos que nós estamos a crescer e que precisamos de continuar a crescer, e que os olhos do discernimento se abram na nossa vida para entendermos aquilo que é essencial. Porque eu não vou ler o resto do contexto, mas diz, porque é que nós precisamos de discernir? Para entender aquilo que é essencial. Há tanta coisa que nós podemos saber, mas aquilo que é essencial é isso que tem que ser discernido. Amém? O que é essencial? Eu acredito que hoje nós estamos há muitas lutas, muitos combates, e eu falo tanto a nível do mundo, como a nível da sociedade, como a nível dos lares, muitas guerras, muitas coisas que não se, baseadas em coisas que não são essenciais. Tudo por orgulho, tudo por coisas de criança, de meninos. E o Espírito de Deus fala-nos hoje ainda, e continuará a falar, que o homem espiritual é aquele que aceita crescer. Aceita para crescer ouvir o que Deus lhe está a dizer. O sábio ouvirá. E nós queremos ouvir de Deus. Nós queremos estar à escuta daquilo que Deus nos quer dizer. Porque queremos crescer em sabedoria. E para crescer em sabedoria temos que ouvir. E de preferência, pessoas sábias ou do alto. Deus fala comigo. Eu quero crescer. Mesmo que seja difícil. Mesmo que seja complicado. O apóstolo Paulo dizia, eu já devia estar a dar-vos alimentos mais sólidos. Vocês já deviam estar a comer qualquer coisa demais, mas sou obrigado a continuar a dar-vos leitinho, porque vocês não passam de meninos. Meus amigos, há momentos na igreja onde parece que a alimentação não muda. Só estamos a dar aqui leitinho, leitinho, leitinho. Temos que continuar a dar leite, porque a igreja tem bebés. Mas não só, por isso falo de todo o conselho de Deus. E por isso todos nós somos importantes para dar a palavra que é necessário à pessoa que deve receber essa palavra. E ninguém deve ser excluído desse conselho. Mas que essas coisas bonitas, lindas, pronto, é um pouco como quando o crente vive na primavera, não é?
tudo é bonito, oh, nós gostávamos todos de viver na primavera com essas flores a nascer, com as borboletas a voar, com... Ah, muitas vezes é assim que nasce o crente. Toda a gente é simpática, vimos à igreja, parecem todos uns santos. De repente encontramos numa comunidade de santos. Todos são santos e o pastor não é somente um anjo, é um querubim. O pastor, que quase que o adoramos, não é? Mas não é por mal, é porque achamos que é belo o que ele está a dizer. De repente as coisas são novas, tudo é novo na primavera, tudo parece bonito, as cores, tudo parece belo, é algo, e toda a gente quer continuar a viver na primavera, mas vocês sabem que primavera é também coisas, é muito superficial. As coisas vêm, mas também vão rapidamente. E há momentos em que nós precisamos de crescer. E crescer é alguma coisa que se manifesta através de uma coisa muito simples. Através da mudança. Nós vemos que alguém cresceu porque ele mudou. Os nossos filhos mudam. Dizem, uau, cresceu. Uau, como ele cresceu. Ou podemos dizer de outra forma, uau, como ele mudou. Já não diz as coisas que dizia antes, já não deita fora a comida, já come sozinho, já não é preciso andar lá, mudou, já anda, etc. Todas as fases do crescimento. O bebê que corria por todos os lados agora já anda ali, parece um homem. A gente diz assim, parece um homem. Ou parece uma menina, já uma mulher. Mudou. Uma das manifestações, ou aliás, a manifestação do crescimento é a mudança. Se tu não mudas, é porque não cresces. Às vezes a gente diz, oh Deus, tu és tão bom, tu és um Deus que nunca mudas. E é verdade. Vocês sabem porque é que Deus nunca muda? Porque ele não precisa de crescer. Ele já é perfeito. Ele é perfeito. Deus não tem necessidade de mudar. É perfeito. Não. Oh Deus, tu és maravilhoso. Tu nunca mudas. E a verdade é uma oração que posso dizer amém. Mas às vezes dá a entender que Deus, assim com aquela forma de humor que nós temos que ouvir Deus falar, responde assim, é verdade, mas olha, tu também não, e é uma pena. Oh Deus, tu não mudas, pois tu também não, e é uma pena, porque se alguém tem que mudar sou eu, não é? E é bom dizer que Deus não muda, mas é bom ouvi-lo dizer também, diz, ó, eu acho que Deus está a dizer a cada um de nós, esta manhã, que tu precisas de mudar. Tu precisas de mudar para continuares a crescer. Não recuses que, efetivamente, as coisas mudem. Porque às vezes a gente até não entende que há certas mudanças que vêm à nossa vida, que não é o diabo que está na origem disso. Às vezes ele até pode estar, não sei, em situações bem particulares, mas não há meus amigos, eu acredito nisto, não há um cabelo, dois ou três queiram agora, que essa caiam da cabeça de cada um de nós sem autorização de Deus. Isto quer dizer que ele está no controlo. Amém? Nós não temos que ter medo disso. Ai, mas o diabo... Estou cansado de ouvir falar do poder do diabo. Ou eu estou nas mãos de Deus e eu vivo em paz, ou então, quem é esse Deus que eu preciso de defender? Ah, eu vou defender o meu Deus. Se tu precisas de defender o teu Deus, muda de Deus.
pessoas estão sempre a defender Deus. Ah, mas eu tenho que defender o meu Deus. Para de tentar defender o teu Deus. Aconselho-te a mudar de Deus. Porque o Deus que eu quero que seja o meu, não é um Deus que eu desejo defender. É um Deus que eu, não somente eu sei que Ele me defende, Ele me protege, Ele é a minha fortaleza. E pouco importa se tu acreditas nele ou não, é a minha convicção profunda, é nele que eu me refugio, é Ele que me deu vida, é o meu Criador, é Ele que me pôs a fé em mim e que me ajuda. Está lá escrito, é Jesus que realmente nos transmitiu essa fé e nos acompanha para que essa fé se cumpra, vá até ao final do propósito pela qual Ele nos deu essa fé. Então é isso que Ele quer nos ajudar. E às vezes Ele permite que as situações mudem, porque nós não queremos mudar. Ou seja, não queremos crescer, estamos tão bem da primavera, tão bem, não precisamos de, a água está aqui, podemos beber quando queremos, há sempre alguém para nos compartilhar alguma coisa, na igreja toda a gente é simpática, e depois nós não vemos mal em lado nenhum, estamos a viver coisas novas, é tão bonito, os problemas são minimizados, gostamos de dar do nosso tempo, de repente nós queremos servir ao máximo, não complicamos as coisas, pelo contrário, estamos sempre dispostos a ajudar, queremos fazer muita coisa, tornamos-nos muito ativos até. Cuidado, ativismo não quer dizer espiritualidade. Não é porque nós somos muito ativos que somos espirituais. Mas podíamos falar de tudo aquilo que se vive em tempos românticos, não é? E estamos dispostos a viver d'amour et d'offrage. Não precisamos. Deus quer que nós evoluamos e não viver só um evangelho cor-de-rosa, porque nós não vivemos esse evangelho só para nós. Deus chamou-nos também para sermos transmissores dessas boas novas. Uma igreja só é igreja quando ela é igreja para os outros. Se esta igreja é só igreja para mim, eu não quero fazer parte desta igreja. Mas eu sei que não é. Esta igreja só é igreja porque está aqui para os outros. Amém? Quando eu entro num local, eu não vou dizer, eis-me aqui. Não, vocês estão... Não, eis-vos aqui. Mesmo quando nós entramos nesta igreja, como é que vocês veem, pensam, este grupo aqui? Eis-me aqui, venho eu. Ou vocês dizem, eis-los aqui. Porque a ideia é de servir. A ideia é de trazer alguma coisa. E quando nós crescemos, nós não estamos só a pensar em nós. O pensamento de Cristo leva-nos sempre a centrar o nosso pensamento nos outros. Perdão, este é o meu sentimento sincero. A igreja não é o centro do mundo. O centro do mundo são as almas, são os homens e as mulheres que Deus ama, porque Deus amou o mundo de tal maneira. Ele amou o mundo, são as pessoas. É isso que é o centro da atenção de Deus. E a igreja está aqui para estar a ouvir Deus dizer isto mesmo. E amar aqueles que Deus ama. Ah, é uma pessoa do mundo, não tem nada a ver com ele. É. Faz parte de um clube, o Clube dos Santinhos. Sabe que a igreja existe para responder ao amor de Deus a essas pessoas. Amém? Então, não há que rejeitar, há que ir ao encontro deles. E por causa disso que a igreja existe também. E estamos juntos para aprender uns com os outros, para nos acompanharmos nas nossas lutas e tristezas, para que o plano de Deus se cumpra. Ou seja, que o mundo possa conhecer a verdade e seja salvo por ela.
Então, muitas vezes, Deus quer-nos fazer avançar e é Ele próprio que muda as estações, porque lá está escrito em Daniel que é Deus que muda as estações e as circunstâncias, ou as circunstâncias e as estações. Às vezes nós pensamos, porque é que isto me acontece? Porque é que agora estes novos acontecimentos? Quando nós falamos em estações, pelo menos na Europa, nós pensamos logo nas quatro estações: primavera, verão, outono, inverno, e elas vêm sem que nós gostaríamos de permanecer em alguma delas muito mais tempo, mas vêm porque há necessidade de continuar a crescer. E Deus muitas vezes muda as circunstâncias da nossa vida, não porque nos quer fazer mal, mas porque Ele quer que nós continuamos a crescer. Então, diz filho, cresce, crescer. Então, vamos para a frente, chegamos rapidamente, chegamos ao verão e logo mais nós vemos muita prosperidade, até um sol quente que vai realmente levar as coisas ao amadurecimento. A colheita é grande e de repente tudo aquilo que nos disseram que nós vivemos torna-se realidade e há muita prosperidade e há muita coisa boa e nós habituamos e sabemos tanta coisa. Começamos a pensar porque Deus nos abençoou de tal maneira que somos os maiores e que não precisamos de mais ouvir ninguém nos dizer aquilo que nós precisamos de fazer, porque a prova que Deus está connosco é que Ele nos abençoou de forma imensa. E os celeiros estão grandes. Meus amigos, houve tempos em que eu pensava assim. Eu não penso mais assim. Eu acho que há tempos em que Deus quer-nos realmente encher os celeiros, mas o problema com os celeiros cheios é quando esses celeiros não são redistribuídos. Porque aquilo que o homem disse é: ah, não preciso trabalhar mais, agora posso dormir, posso brincar, posso dizer à minha alma: descansa. Já conseguiste tudo. E às vezes há alturas da nossa vida em que nós pensamos que somos os maiores. Para nós. Esquecemos-nos que Deus nos deu em abundância para continuarmos a abençoar. Para sermos fontes de bênção. Para quê? Para alcançarmos aqueles que Ele ama. O mundo. E então começamos a encher-nos assim de uma certa vanglória. E de repente, nas nossas vidas espirituais, parece que as lágrimas desapareceram, o fervor desapareceu, entramos numa rotina, habituamos-nos a um certo conforto e pensamos que vai ser assim, e está muito bem assim. Estamos longe do propósito de Deus para as nossas vidas. Porque não estamos a cumprir o propósito que Deus tem para as nossas vidas. Então, muitas vezes, Deus muda as circunstâncias. E o sol começa a tornar-se mais frio. Começa a vir assim alguma chuva, alguma indisposição. Algum inconforto. E tudo isso porque às vezes nós pensamos que não precisamos de mais nada, que já chegámos ao top, que todas as igrejas deviam ser como nós, que todos os crentes deviam ser como eu. E olhamos os outros de alto para baixo. Já não há mais tempo para ouvir o Espírito Santo, e para quê? Nós já sabemos tudo. E logo mais vemos essas pessoas poerentas, legalistas, só falam do passado. Só falam do passado. Mas Deus ama essas pessoas. E o desejo de Deus é que eles continuem a crescer. E quando Deus vê alguém nesta situação, é Ele próprio que vai dizer: meu filho, é tempo de tu cresceres mais um pouco.
E vai acontecer na vida, às vezes, coisas que nós pensamos que vêm do diabo. O tempo começa a mudar, as circunstâncias novas aparecem. Aquele sol intenso deixa de aquecer, o tempo começa a esfriar. Pá, não para de chover, o sol acaba por desaparecer. Começas a olhar para o espelho e vês-te gordo, vês-te velho, vês-te feio. Começas a ter só vontade de chorar. Não há alegria que venha à tua vida. Aconteceu isto ou aquilo e tu não estavas à espera. E de repente nem queres mais falar com ninguém. Deixem-me. E não sei se vocês são como eu, mas já me aconteceu algumas vezes pensar assim: pá, olha, vou-me fechar no quarto, meter debaixo do cobertor e, sobretudo, acordem-me só quando chegar a primavera. Eu quero hibernar. Porque a situação está de tal forma que eu quero hibernar, larguem-me da mão. Nunca vos aconteceu isso? É fechar-vos em casa, debaixo dos cobertores. Eu sou um bocado melancólico, pronto, sou dado a essas coisas. Pastor Paulo, não, ele é. Eu não, sou um fracote, um melancólico, choro muito. Alguma coisa que vem, fico logo afetado. E às vezes eu vivi isso. Parece que é um tempo difícil, é assim, um tempo de percas, de perdas, não é? É o tempo em que tu queres. Vais à procura dos frutos, mas eles já não existem. E não só os frutos, mas as folhas começam a cair. E nem as folhas há. Você começas a ficar despenado. Ah, não é nada bonito este tempo de outono, não é? Mas este tempo de outono vai-nos fazer sair da nossa infância espiritual. É aqui que nós vamos dar provas de quem somos. É aqui que nós vamos mostrar a Deus que realmente nós queremos continuar a viver e aceitamos o crescimento. Como é que nós vamos viver isso? Muitas vezes, quando nós somos obrigados a enfrentar o perdão, a injustiça. São momentos onde nós somos humilhados. Não são momentos de exaltação. Dizer, o que é que nós fazemos com isso? Vamos para a justiça? Vamos à vingança? Vamos mostrar quem somos? Vamos-lhe mostrar que somos o que somos? E muitas vezes nós precisamos é de conhecer o perdão. Dar o perdão. Não só receber o perdão, mas sobretudo dar o perdão. Perdoar. E é mais fácil falar disso do que viver isso. Porque muitas vezes é doloroso. Porque nos parece injusto. O perdão é injusto, vocês sabem isso. Não há nada mais injusto como o perdão. Então isto é algo que não bate bem. A gente não podemos só ir na inteligência. Temos que crescer no amor e na inteligência. Dizendo o quê? E lá vem as escrituras a ensinarem-nos. Mete bem com a pessoa com a qual estás a ter um diferendo. Não leves isso a tribunal. Tenta resolver a coisa enquanto podes. Porque senão não vai arranjar nada. Isto é uma forma inteligente. Vamos tentar fazer as coisas de forma amigável. Vamos perdoar algo. Pronto, porque senão tu não vais perdoar, mas aquilo que vais pagar no tribunal ou noutras circunstâncias, estou a falar no tribunal, mas pode ser através de relacionamentos familiares, tudo aquilo que tu vais pagar, as pessoas não vão, não é porque tu te justificas que as pessoas vão acreditar na tua justificação. Porque vai sempre dizer não há fumo sem fogo. Ah, disse isto, mas se calhar isso é só para esconder outra coisa. Não podes. Não consegues levar as pessoas a pensarem de outra forma que elas não queiram pensar. Então, há algumas alturas em que nós precisamos de aprender a perder.
E esta forma de perca vai nos ensinar que é uma forma de tornar a ganhar. E perder é perder de si próprio, é dar de si próprio, não é fazer perder aos outros. É perder de si. É perder do nosso orgulho. É perder da nossa justificação. É perder da nossa presunção. Poderíamos falar bem mais acerca disso, mas o pior está para vir. O pior está para vir. Senhor Deus, já não chega. Não é? Não chega. Não, mas depois do outono vem o quê? Vem o inverno. Olha, estamos a ver o inverno aí. E no inverno, não somente já nos habituámos ao outono, ou seja, que há mesmo muito pouca atividade, mas no inverno acabamos por entender que não há atividade nenhuma. É o que nós chamamos a morte. E nós aprendemos a viver, aprendemos isso também, que esse tipo de morte faz parte do crescimento, que não é a morte da separação com Deus, mas é morrer a si mesmo. É morrer a si mesmo. E tu não podes perceber isto logo no início, em certas alturas da tua vida, mas isto faz parte também daquilo que nós precisamos de aprender se nós queremos crescer. E diz, porque qualquer que quiser salvar a sua vida, perderá, mas qualquer que perder a sua vida por amor a mim e do Evangelho, esse a salvará. Não é o que está escrito. Isto é incompreensível para o mundo. A nossa carne não gosta de ouvir isto e nem entende. Como não entende a linguagem de Deus, essa coisa de morrer a si mesmo. Onde é que nos quer levar o Mestre? Ele quer nos levar para a vida eterna. Para um lugar onde a carne não pode ir. E se tu quiseres permanecer na carne, nas tuas vontades próprias, nos teus únicos e determinados desejos, tu não o podes acompanhar. E nós precisamos de aprender a desembaraçar-nos disso, desses desejos terrenos, que são passageiros, que só nos vão dar, como é que eu ia dizer, prazer durante algum tempo. Mas isso não é essencial. E o homem espiritual deve discernir aquilo que é essencial na sua vida. Será que isso é essencial para que eu me combata? O que é que é mais importante? O que é que é mais importante? É tu guardares a tua razão ou tu salvares um relacionamento? Para salvar um relacionamento, às vezes eu tenho que me humilhar, mas eu salvei um relacionamento. O que é mais importante? O que é essencial? Levas a razão para o paraíso? Levas a razão para a vida eterna? Mas não vais levar esse relacionamento? Será que isso tem algum sentido? E é nisso que nós precisamos de aprender a crescer, porque nem tudo é preto e branco, entendem? O que eu estou a dizer, nem isso que eu estou a dizer é preto e branco, tem as suas nuances, tem os seus tempos para entender, há coisas que devemos fazer, outras que não devemos. A Bíblia bem diz, responda ao tolo segundo a sua estultícia, mas logo mais ele diz, não respondas ao tolo segundo a sua estultícia, no versículo a seguir, e tu vais dizer, mas a Bíblia estás a contradizer, não, isto é espiritualidade. Há momentos em que se deve fazer, outros momentos que não, mas isto só pode ser feito por alguém que é maduro, que aprende a discernir, que entende que agora deve reagir e agora entende que não deve reagir. Quantas vezes em casamentos, em situações de conflito na igreja ou na sociedade, nos grupos, vamos perder relacionamentos, que é isso que é importante. A vida são relacionamentos, mas vamos guardar a nossa razão para chegarmos alguns anos mais tarde e dizer, era uma parvoíce completa. Era uma parvoíce completa. Era uma como é que se diz quando as pessoas ficam...
agarradas a casmurrice, é isso, era uma casmurrice. E por causa dessa casmurrice, perdiam o relacionamento. Isto, quando nós pensamos assim, é que já crescemos. Não podemos voltar atrás. Mas Deus quer que nós continuemos a crescer. Não é? Eu não sei se vos estou a chatear esta manhã, mas acredito que... Porque vocês gostavam que eu provavelmente tivesse outro tipo de pregação para... Mas eu acho que isto é essencial para nós vivermos em paz, em cada momento que Deus nos permite viver, qualquer que seja a estação, qualquer que seja o momento, é sempre para evoluir, para melhor, mesmo se o melhor passa pelo vale da sombra da morte. Mas não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Amém. É Ele que me conduz. E enquanto for Ele a conduzir-me, eu estou em paz. Mas às vezes passo por situações onde Deus era mesmo preciso passar por aqui. E às vezes a gente diz, oh Deus, tu vais por aí, mas eu não estou muito à vontade de ir por aí. Eu prefiro ir por aqui. Ah? Alô? Isto é falta de discernimento. Está escrito que ele diz, aquele que quiser ser meu discípulo, como é que está escrito? Toma a sua cruz, negue-se a si mesmo, toma a sua cruz e siga-me. E para mim este é o meu sentimento, tomar a sua cruz é aceitar morrer a si próprio, ou seja, dizer, pá, tenho razão, mas que se lixa, ai não se diz isto... Está a ver, às vezes há coisas que pouco importa a minha razão, mas eu vou salvaguardar este relacionamento. Entendo o que é que isto quer dizer. Isto fala comigo, não sei se fala convosco, mas vida é relacionamentos. Não vamos estragar relacionamentos por causa de orgulho. Isso é prova que ainda somos meninos. Batemos com pedra. Isso é menino, não é? Quando a gente vê alguém fazer assim e que já tem algum... A gente, epá, diz, cresce e aparece, não é? Cresce e depois vem ter comigo. Nem quer falar contigo. Eu quero falar com adultos, não quero falar com gaiatos. Mas o problema é que às vezes somos nós os gaiatos. E estamos a bater com o pé. E vamos argumentar a nós próprios. Para nos para explicarmos a nós mesmos que nós temos razão. Alô? Mas quem tem razão é aquele que está na nossa frente e que nos mostra o caminho. E é um caminho que nós, é uma carreira que nós não temos que competir com ninguém. A única maneira de falhar, de não ser vitorioso no caminho que Deus nos permite andar, na carreira que Ele nos proporciona, é de nós pararmos pelo caminho. Mas quem não parar pelo caminho, chegará vitorioso. Porque nós não competimos com ninguém. Cada um tem a sua carreira. Eu não tenho que ser melhor que o outro. Eu sou quem sou e serei vitorioso e receberei a coroa de glória do vencedor, excepto se eu parar de viver, ou seja, parar de crescer. Enquanto eu não parar de crescer, eu continuo sobre o caminho até o dia em que eu verei face a face. E então verei como Ele vê. E então conhecerei como Ele conhece. E aí não preciso de crescer mais. Chegou o final. Amém? Mas entretanto, precisamos todos de continuar a crescer. Isto leva-nos a uma certa humildade na nossa vida de todos os dias. Quando estás no tempo de inverno, onde não há muita atividade, finalmente parece que é um tempo onde parece que foi tudo por água abaixo. Mas não, aquele que confia em Deus e aquele que aceitou morrer a si próprio, ele aprende a descansar em Deus.
E, finalmente, o tempo de inverno é um tempo de descanso. Porque eu não tenho o poder da ressurreição, mas ele tem. E para que haja ressurreição, tem que haver morte. E há coisas que têm que morrer na nossa vida, se nós queremos que elas ressuscitem. Que haja um novo elan, uma nova, como é que eu ia dizer, palavras, uma nova etapa, algo de novo. Algo de novo que venha, que traga novamente expectativa, que traga alegria, que comecemos novamente a ser ativos e a tomar gosto daquilo que estamos a fazer. Mas há momentos na nossa vida em que nós só temos que dizer: Deus, a Ti entrego a minha vida e descanso em Ti. E Jesus diz isso às pessoas que estão perto dEle. E eles veem a dificuldade dessas pessoas. Ele diz: vinde a mim. Todos estás cansados, abatidos, que estás a levar uma carga que é superior àquela que possam suportar. Vinde, vinde, aprendei de mim. Tomai sobre vós o meu jugo. Jugo era a doutrina de Jesus. Os rabinos chamavam jugo àquilo que eles ensinavam. E cada rabino tinha o seu próprio jugo, a sua forma de ensinar. E quando Jesus diz: tomai sobre vós o meu jugo, é aprendei de mim, no sentido de ouçam aquilo que eu estou a dizer, aquilo que eu ensino, para pôr em prática. Então eu acredito que realmente, quando nós pomos em prática aquilo que Jesus diz, nós vamos ser não somente vitoriosos, mas vamos ver o milagre de Deus, porque a ressurreição é um milagre. Como é que nós podemos pensar? Como diz Jesus aqui: na verdade vos digo que se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Interessante isto. Se ele não morrer, fica ele só. Ficas tu e a tua razão. Mas se ele morrer, o que é que está escrito? Mas se ele morrer, mas se morrer, dá muito fruto. Interessante isto, não é? Quando tu morres para ti mesmo, finalmente, tu estás a servir o mundo. Porque o fruto não vai ser só para ti, mas para aqueles que estão à tua volta. Tu vais abençoar, tu vais ser fonte de bênção. E isso não vem de ti, é graça de Deus. Porque é Ele que vai ressuscitar, é Ele que vai dar crescimento realmente a essa semente. O poder da ressurreição e vida só se manifestou porque Jesus te deixou morrer. O poder de Deus manifesta-se também na vida daqueles que sabem morrer a si próprios. Aprendi uma coisa: é que com o inverno, Deus quer-nos levar a uma fé maior. Deus quer-nos levar a uma fé maior. O inverno não vem às nossas vidas para nos derrotar, mas o inferno vem às nossas vidas para nos levar a uma fé maior, mais interior, mais consistente, para me conduzir a uma nova dimensão, a um novo ano, a uma nova época, a uma nova dimensão, a novos projetos. A novas realizações. O inverno não está aqui para eu morrer. Está aqui para me permitir, para eu me lançar numa nova dimensão, num ano novo. Não se vê nada. Mas tu sabes que está lá. Tu sabes que está lá. Ninguém vê aquilo que morreu. Mas tu sabes que está lá. Isso só estás à espera do tempo de Deus. E só ficas à espera do tempo de Deus. Nós cantávamos há bocadinho que depois da noite vem a manhã, e com a manhã, e depois dos choros vem a alegria, uma nova dimensão para a tua vida. Qualquer que seja a estação na qual te encontres, fica consciente que é passageiro. E
está disposto a crescer. Amém? Não sei em que dimensão tu te encontras, em que etapa tu te encontras, mas qualquer que seja a etapa em que tu te encontres, diz obrigado, Deus, porque até aqui me tens ajudado. No crescimento, na aprendizagem da vida. E eu quero continuar a crescer, porque eu quero continuar a viver. Então conduz-me nesta via do crescimento. Nesta vida do amor e do crescimento. O amor é o centro. O crescimento vem dar força a esse amor. Eu gostava... Pronto, já terminei a pregação. Fui também... Agora vais ter que tirar os dois sapatos. Porque foram duas... Não foi duas pedrinhas, foram dois pedregulhos. Mas isto era aquilo que eu tinha vontade de compartilhar convosco hoje. Eu oro a Deus para que isto possa criar vida naquilo que vocês estão a viver agora, de forma a produzir, ou, aliás, esta palavra possa produzir vida nos vossos seres. Pouco importa a estação que vocês possam estar a viver nesta altura. Dizer, Deus, eis-me aqui, eu quero continuar a crescer. Quero continuar a crescer, não só para mim, mas sobretudo para aqueles que estão à minha volta, para a minha família, para aqueles que são próximos de mim, para os meus amigos, para aqueles para quem tu me vais enviar. Eu quero poder servir, ser um elemento do teu amor, uma forma clara, prática do teu amor. Eu preciso de crescer para saber onde tu me queres levar, o que eu devo fazer. Quero continuar a ouvir-te, para continuar a progredir na sabedoria. E sobretudo, Deus, permite-me discernir o que é essencial. Vamos ficar em pé, uma forma de nos dirigirmos a Deus. E depois do que temos ouvido, e se a palavra fez eco nos vossos corações, podermos nos dirigir a Deus agora mesmo. E talvez tomar algum posicionamento em relação àquilo que nós próprios estamos a viver. E com fé em Deus. Com fé em Deus. Entregar-lhe as nossas vidas. Entregar-lhe as nossas vidas. A minha vida. E se há necessidade de deixar, de largar um certo e determinado número de coisas, dizer, Deus, ajuda-me a largar isto, que está a tomar conta do meu pensamento. Eu sei que não é essencial. Dá-me cada vez mais discernimento. E, aliás, se tu estás a pensar assim, é porque já há algum discernimento. Já estás a crescer. Mas não podemos ficar só pela teoria. Temos que avançar. E é quando nós pomos em prática que às vezes dói. Às vezes dói. E nós não mudamos às vezes porque nós sabemos que vai doer. E nós não queremos sair do conforto. Muitas pessoas não querem ir ao dentista. Não porque eles não precisem e porque eles não vivam mal com as dores que têm nos dentes, mas só de pensar naquilo que eles vão sofrer com aquela broca. Eles não querem ir, mas vão continuar a sofrer. O facto deles terem medo não vai ajudar nada. A certa altura há que dar o passo. Há que dar o passo para uma nova etapa. Mesmo que doa. Mesmo que doa. E há coisas nas nossas vidas, irmãos, que doem. Há mudanças que doem. Mas há... Um filósofo disse, eu acho que não vou... mudar muitas palavras, ele disse, o homem que a dor não educou, sempre será um menino. Por vezes, nós precisamos ser educados pela dor, por aquilo que nós não queremos receber, por aquilo que nós não queremos sofrer, porque mudar é muitas vezes inconfortável. É inconfortável.
Estou a pensar na águia, que mete o seu ninho lá, faz o seu ninho a 1500 metros de altitude. E é aí que faz o ninho. E constrói o ninho de uma forma muito querida. E o ninho é mesmo fofinho. E os filhotes começam a crescer. Começam a crescer. E na altura em que a águia pensa que é a altura deles saírem do ninho, ela começa a tirar tudo aquilo que fez o ninho fofinho. Tudo o que era os pelos, tudo o que era a lã, que ela pôde tirar de estes ou daqueles animais, tudo aquilo que trazia o conforto àquele ninho. E de repente é só os espinhos dos ramos que estão ali e começa a ficar inconfortável. E mesmo assim, muitos deles não querem sair do ninho. E no entanto, a águia começa a dar voos ali à volta do ninho, chamando os filhotes a saírem do ninho. Mas muitas vezes eles não querem sair. E nós sabemos que muitas vezes é a própria águia que vai empurrá-los para fora do ninho. Porquê? Porque não ama os filhotes, não. Porque quer vê-los a voar. E enquanto eles caem, eles seguem. A águia não os deixa. E se eles veem que eles não abrem as asas, op, com as asas da águia, ela consegue receber, apanhar o filhote e leva-o mais uma vez para cima, até que haja uma nova tentativa. Meus amigos, há momentos de nossa vida em que as transições são difíceis, mas nessas transições, e por isso nós não as queremos fazer. Mas o que eu estou a dizer é que Deus nunca nos deixará. Porque o desejo dele é que abramos asas, é que voamos mais alto, é que possamos a ir para novas dimensões. E muitas vezes o medo da mudança leva-nos a fechar-nos em nós mesmos. Mas eu oro para que esse medo não te impeça de crescer. Muitas crianças, muitos adolescentes, com medo mudam adulto, querem ficar adolescentes. Chama-se o síndrome de Peter Pan. É algo que é conhecido. O medo do mundo adulto. E às vezes nós temos medo do que está para vir. Então preferimos ficar fechados numa situação que não é boa, mas por causa do medo nós preferimos ficar assim. Eu oro para que tu possas dizer sim à vida e dizer eu quero crescer. Porque eu sei que aquele que me deu vida estará comigo em todas as situações. Amém? Então eu, pela fé, eu entrego-lhe a minha vida inteiramente. Pai, em nome de Jesus eu oro. Para que cada uma das nossas vidas possa ser entregues de uma forma clara esta manhã. Diante do trono da tua graça nos apresentamos, para que realmente tomes conta de cada um de nós, de cada um dos teus filhos, tuas filhas, que estão aqui presentes, para que possamos juntos continuar a crescer, acompanhando-nos uns aos outros nesse crescimento, encorajando-nos uns aos outros a continuar a crescer, ajudando-nos mutuamente, quando vimos alguém em dificuldade nessa transição, a acompanhá-lo, a estar junto dele e lembrar que tu és Deus e que tu estás sempre presente e que tu não falharás e que aquilo que tu tens prometido tu o cumprirás e as tuas promessas não falharão. Sim, Pai, nós declaramos que queremos continuar a crescer independentemente pelo caminho que tens traçado por nós. Nós dizemos, tu és o nosso Deus e não temos outro Deus além de ti. Tu és o nosso pastor e não temos outro pastor além de ti. Tu és aquele que eu quero seguir todos os dias da minha vida. Espírito Santo, torna real e torna clara as palavras do Mestre na minha vida e ensina-me a entender o ensino do Mestre para a minha vida. Que eu possa servir de bênção para aqueles que estão à minha volta, servindo de fruto e alcançando aqueles que tu amas. Esta é a minha oração esta tarde, em nome de Jesus.
Eu gostava de poder orar por alguém que esteja a viver um momento difícil de transição. E que a palavra de Deus tenha falado, porque eu acho que Deus falou para nós esta manhã. E quero dizer, pastor, ora por mim, para que eu possa ficar firme nesta transição e continuar a aprender. Outras pessoas que hesitam a continuar a viver, imaginando que vão ter que mudar. Eu queria encorajá-los, a eles não terem medo. A eles não terem medo. Amigos, pode ser doloroso, mas quero lembrar-vos que a dor é passageira, mas o remédio é eterno. A cura é para sempre. Amém? Então aceita passar esse mau bocado, mas faz frente a essa realidade e recebe a cura que o Senhor te quer dar hoje. Se houver alguém, muito simplesmente, pode avançar-se. Vamos ter algum tempo para orar especificamente por essas pessoas.